Segundo momento da carreira de Lúcio Flávio. Estamos nos acréscimos, vai ser cobrado. Eduardo na área. Vai preparar Eduardo na área, tiro de meta é cobrado, lá vai Eduardo. Gol! Não é bem exatamente um lance que é o foco. É você que foi o gol do Eduardo, mas o Eduardo a gente já recebeu aqui, um cara que eu gosto bastante. Hoje é o diretor de futebol lá do América do Rio. Um abraço para ele. Mas ele conta que você deu um cruzamento que mudou a história dele no Atlético Goianiense e no futebol brasileiro. Pois é, o Eduardo, o grande Eduardo, amigo aí que trabalhamos juntos lá no Galo, né? Esse gol, eu tinha visto ele no fim do ano passado. Eu não lembro por quê, eu acho que estavam fazendo uma reportagem a respeito de gols de goleiros, né? E aí alguém me mandou justamente esse lance aí, achei... Porque eu não lembrava bem desse lance, né? Então, quando eu vi ali dentro da área, né? Eu falei, poxa, o Eduardo tá ali, né? Com aquele tamanhão... E ele, de fato, nos treinos, assim, ele brincava e ele cabeceava bem mesmo, sabe? Tinha o jeito para isso. E depois, eu acho que, não lembro se em outro clube ele também já tinha feito gol. Ele tinha feito um gol, mas não valeu. Foi na final do Carioca. Mas voltou a fazer, se não me engano. Então, assim, foi muito interessante, né? E a gente vê isso... É uma coisa rara, né? Digamos, o goleiro... ir para a área e fazer o gol de cabeça. A gente vê hoje os goleiros fazendo gol de falta, de pênalti, mas de cabeça é claro que não é todo dia que se vê isso, né? Eduardo, que tem a fama que ele era bem maluco lá no Atlético Mineiro, né? Maluco era pouco. Ele conta que o Chay brigou com ele. Não, você vai fazer o quê lá? Nem ninguém, você não precisa ir lá. Ele falou, não, manda o Lúcio bater no primeiro pau que eu vou subir, vou fazer o gol. E fez, né? E acabou fazendo. Esse aí era um cara assim com uma personalidade muito forte. Hoje ele é um menininho perto do que ele fazia. Um abraço pro grande Eduardo. Mais um momento do Lúcio Flávio. Olha lá o Juninho no ataque no Galo. Se aproximou, Lúcio Flávio bateu. Golaço! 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 Ele cobriu Rogério Ceni, entrou lá onde a coruja dorme. Lúcio Flávio, 21 do segundo tempo, 2 para o Atlético, 2 para o São Paulo. Bola no barbante de Rogério Roberto. Que golaço. Esse aí eu falo que é um golaço, né? Ainda mais em quem foi, né? O goleiro que era aí, o Rogério Ceni. De fato, até agora há pouco eu estava até vendo um gol do jogo do Milan, acho que foi ontem o jogo, né, contra o Slavia Praga, acho, né, o gol que o Rafael Leão fez, eu não sei se você viu esse gol ontem. Vi, eu vi. Foi um gol parecido até, né, que ele tirou, esse aí eu recebi e já dei a chapada. O do Rafael ele tira e bate e faz justamente nesse mesmo ângulo aí que eu fiz. Esses gols aí de tirada, a hora que você pega bem na bola, é muito difícil pro goleiro, né? Porque a bola, ela faz, digamos assim, a curva saindo e depois ela volta, né? Para ele alcançar é muito difícil. É muito difícil.